Pois é, rapaziada. Trabalho concluído. Mais uma obra. São 22 metros e meio de largura. Corrimão e escadaria. Bom, a escada vocês acompanharam anteriormente. Aqui o mano fez uma prévia aí do que eu estava fazendo acabamento. Faltava a colocação desse corrimão que a gente tinha pintado, ele estava esperando dar uma enxugada, agora já está conforme tudo nos padrões do bombeiro. E é isso, mais uma obra concluída. E vamos partir para outra que o cliente já está esperando agora para fazer num prédio agora. Escorrimão em volta do elevador. Para vocês terem uma ideia como é que ficou. Está aí. O alinhamento, 22 metros e meio. Essa é a obra. Aqui agora, rapaziada, aí, os pedreiros aí vão entrar com colocação de piso. E da nossa parte é isso. Trabalho concluído, todos os acabamentos feitos. Porque às vezes aparece aí meio brilhoso aí, é porque a gente retocou a pintura e a pintura é fosca. E aí ela não enxugou ainda. A hora que enxugar ela, detalhe de fixação no final aqui. Baixo. Parafuso. Lá de dentro. Um por dentro e dois por fora. Isso aí é para ele não ter risco de escapar daí, né? É porque o parafuso tem 70 milímetros, 7 centímetros. Então é isso. Mais uma obra. E a gente encerra por aqui. Se vocês gostarem. Ah, um detalhe. Esse lado aqui é mais baixo, ó, por conta de que isso aqui é pra mão. Aí tem que ser 85 centímetros. Aqui já é um corrimão guarda-corpo. É, tem que ter 1,10 pelo padrão do bombeiro. Então aqui 85 lá de cá, altura, e esse aqui 1,10 de altura. Ok? Vamos daqui para lá também, tudo com 1,10 de altura no padrão do bombeiro. Distanciamento aqui, ó, exigido pelo bombeiro, 15 centímetros. Não dá nem 15, dá 14,5. Então é isso. Quem gostou, comente, compartilhe, deixe o like. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.